Nada, bicho. Ah, meu filho, a tela do menino, pega ali. A tela do menino. Tá lá, e então tu. Tá, porque eu mandei ele chegar agora, por causa disso que não chegasse. Oi. Mas tá lá, porque eu não tenho as compras. Sim, eu tô guardando, não trouxe o material com o Beto Branco, Palmeirinho, 10 camas, tá lá as camisas do menino, tá? E eu só fui pra outro campo, pra eu vou estar no final pra outro campo. O menino tá completo, o material tá com o seu Valfredo. Eu vou filmar lá pra cá, também. Minha. Que isso, rapaz? Porra. Porra, é isso, bicho. Quero com uma bolsa mais. Tá, você tá certo, você tá? Tá bom, você tá certo, é palhaçada, bicho, que não tem tratamento, não. Tá palhaçada, pra vocês. Dá pra ir. Vai no mês, gente.